Amigos, aqui do Solar da Marquesa, começando mais um programa Cá Entre Nós. E hoje a gente começa, nesse primeiro bloco, conversando com Rejane Martins, esse nome da gastronomia no nosso estado. Na verdade, da alta gastronomia, né? Porque a Rejane tem uns projetos bem legais, bem bacanas e que trazem a cultura gastronômica para muitos comensais. A Rejane nos apresenta o seu Mesa Produtora ao lado de uma de suas parceiras nessa nova empreitada, a Fabrícia Lacerda, que é publicitária. Depois, no segundo bloco, a gente vai ter uma pegada mais groove com Ronald Ziegler. Esse músico e cantor vai mostrar pra gente um pouquinho do trabalho novo dele, agora com Ronald Ziegler and the Sun. E o Ronald Ziegler, claro, dá umas palhinhas que a gente não poderia deixar de mostrar pra vocês, porque é surpreendente realmente a voz dele. Então confira, fique comigo neste programa Cá Entre Nós. Find a way to bring some loving. Here today, oh, oh, mother, mother, we don't need to escalate, yeah, you see, worry's not the answer, for only love can conquer hate. Bem, pessoal, estou aqui com a Rejane Martins, jornalista, e com a publicitária Fabrícia Lacerda. E elas estão juntas num projeto novo, mas eu vou falar um pouquinho da Rejane porque eu conheço a Rejane já, de outros projetos também, e agora tomou uma abrangência maior o trabalho dela com eventos e assessoria de imprensa. E a Rejane também presta uma assessoria de imprensa muito conhecida aqui pelo Rui Spor, nosso querido estilista aqui de Novo Hamburgo, e que ganhou essa visibilidade nacional, né? O Rui tem todo mundo respeita muito o trabalho do Rui, conhece bastante o trabalho do Rui, e ele é um estilista que sempre se inovando, sempre se reinventando, e a Rejane faz parte também desse processo e acompanha isso há bastante tempo. Tudo bem, Rejane? Tudo ótimo, tudo bem contigo? Tudo jóia. Escuta, Rejane, queria que tu me falasse um pouquinho do Mesa de Cinema, que é um evento já... digamos assim, emblemático na agenda do Rio Grande do Sul, na agenda gastronômica e no gastronômica do Rio Grande do Sul. Queria que tu contasse um pouquinho da história do Mesa, que é um evento fascinante para todos nós. Pois então, o Mesa de Cinema, a gente está completando 10 anos esse ano, a gente começou em 2005. Ele surgiu como uma ferramenta de assessoria de imprensa, mas uma ferramenta assim, bem deliciosa, né? Trabalhando filmes de gastronomia e cinema, quer dizer, filmes de gastronomia, não. Filmes de gastronomia que a gente ampliou a experiência do cinema e da gastronomia. Então, a gente passa o filme, assiste, conversa sobre o filme e depois a gente absorve todo o cardápio do filme. Ou, às vezes, são filmes que têm uma gastronomia explícita e outros é uma inspiração. Tem um chefe convidado que se inspira ali e prepara para a gente. É uma ferramenta, né? É uma forma assim, de divulgação para os espaços que nos contratam, que contratam o evento, e uma maneira também de confraternizar, de agregar um público ávido por essas duas artes, cinema e gastronomia. Queria que tu me citasse só alguns filmes que já fizeram parte desse cardápio cinematográfico e gastronômico. Ai, a gente tem muitos filmes, graças aos céus, aos deuses cinematográficos do Olimpo. Os filmes não param de surgir, a cada ano tem um repertório renovado, mas a gente tem aqueles clássicos. A ideia em si do Mesa de Cinema nasceu com a Festa de Babette, que é o clássico dos clássicos dos food movies, né? Food films. Ele foi lançado em 2004 no Brasil, o DVD. O filme é de 87. E até então a gente se contentava com um VHS arranhado, escuro. Em 2004 chegou o DVD, agora tem Blu-ray e outras mídias, né? A gente pode ver
na internet e tudo mais. Mas naquele tempo ele foi saudado assim, com um grande avanço, que a gente ia poder ver a Babette em seu esplendor e comer, claro, as belezas que ela preparava, né? A partir, eu comecei a fazer uma pesquisa para encontrar o cardápio da Babette, e a partir dessa pesquisa acabei descobrindo vários outros filmes que a gente, que eu mesma já tinha visto, uhum, como público de cinema e não como público gastronômico. É um outro olhar que estava lançando em cima do filme, né? E a partir dessa, digamos assim, descoberta ou redescoberta desses filmes, a gente criou um repertório. Então tem ali Simplesmente Marta, Chocolate, que é outro que é também um clássico, né? Com a Juliette Binoche e o Johnny Depp, as pessoas adoram. Tem filmes raros como A Grande Noite, que não foi lançado em DVD oficial no Brasil, mas a gente tem cópias vindas para a América do Sul, se assistir em espanhol mesmo, e vale a pena. Nós temos O Tempero da Vida, que une a culinária grega, turco-grega. É muito, muito bom, as pessoas adoram, e é um filme emocionante. Os mais recentes, a gente tem Ratatouille, que é, em tese, direcionado para o público infantil, mas ele se aplica também para o público adulto. Mais recentemente, tem esses filmes que se passam na França, como A 100 Passos de um Sonho, Os Sabores do Palácio, filmes indianos, que também estão... Lunchbox é um que foi pouco visto, mas é muito divertido também. Chef trabalha com food truck, é muito bom, e é bem recente, é de 2013. É uma realidade agora, né, os food trucks, toda essa moda dos food trucks. Uma moda e uma alternativa para esses tempos de crise, porque manter um restaurante é algo bem complicado e o food truck facilita esse acesso ao público. Em função desse envolvimento todo da gastronomia e o cinema, e o que o Mesa de Cinema provoca e despertou nas pessoas, a minha empresa, ou eu mesmo, né, comecei a ficar muito... não digo muito conhecida, assim, mas as pessoas se referiam mais ao trabalho com o Mesa de Cinema do que o trabalho jornalístico ou de assessoria de imprensa que envolve jornalismo. Sim. E queria que a Fabrícia falasse um pouquinho do Mesa Produtora, então, vamos dizer, esse guarda-chuva de eventos de vocês, né? Que tem a Rejane Martins, tem tu e tem mais uma integrante dessa história. Simone Marques, isso. Simone Marques é jornalista, especialista em mídias digitais, e a minha área é programação visual. Então, nos complementamos as três, cada uma com a sua, com seu expertise. E a ideia é que a Mesa Produtora, como a Rejane falou, ela aconteça em volta da mesa. A gente acredita que todos os bons momentos, eles ou começam ou terminam, e ou terminam em volta de uma mesa. E por isso, a Mesa Produtora, nós temos um cardápio de vários eventos. Um deles é o Quatro Estações, temos o Fashion Food também, que envolve moda, onde o Rui entraria como nosso mestre maior, nossa inspiração maior. Temos Table for Six e vários outros eventos, inclusive podemos fazer até eventos personalizados para as empresas, assim, para os clientes, coisas bem específicas envolvendo... A marca também, a marca, um ambiente. De marca também, né? Isso, a marca, a ambientação da empresa, algo de final de ano, até trabalhos de endomarketing que envolvam pequenos grupos ou grandes grupos de funcionários. Então, o nosso cardápio é bem amplo, mas ele é totalmente adaptável à empresa ou ao cliente que nos procurar. E o Rui expor, então, esse carinho especial, né? Que não é nenhum trabalho, eu acho que é um prazer enorme, né? Estar com o Rui expor já há tanto tempo e saber das necessidades assim, que ele tem, os anseios que ele tem como estilista hoje, já com uma trajetória já consolidada e tudo, mas ele ainda tem anseios por coisas novas. Queria que tu me falasse um pouquinho desses novos projetos que surgiram, agora estão sendo lançados vários deles, inclusive o livro de colorir dos croquis do Rui. Falasse um pouquinho desses projetos deste ano ainda, um ano em que muitas pessoas dizem, não, está muito difícil, ah, não sei o quê, eu vejo ele tão dinâmico, né? Tão atuante, né, no nosso estado, na moda. Queria que tu falasse um pouquinho disso. O Rui, a marca Rui, a pessoa Rui expor, estão completando 60 anos de atividade. É muito tempo para um Brasil tão jovem, né? Qualquer empresa que chegue a essa marca é algo a ser muito comemorado. E uma pessoa aí que está
Ele tem, o Rui está prestes a fazer 86 anos e não para de trabalhar e segue. É um prazer enorme dele produzindo, criando e a gente em volta absorvendo tudo isso, né? E esse ano, então, se concretizou um projeto de Brand Refresh, que é uma espécie, assim, uma oxigenação da marca, uma reaproximação do Rui, da marca Rui, com os públicos mais atuais, o pessoal mais jovem. Não que ele tenha se afastado disso, mas a imagem que se cria é que o Rui é o costureiro da minha avó, o Rui fez o vestido da minha mãe quando casou lá em 1960. Uhum. E o Rui continua fazendo noivas hoje, ontem. E vai... Eu vou te dizer uma coisa, se vestindo muito assim, muito jovial, né? Eu encontro ele, eu acho ele muito jovial, muito moderno, né? Ele, pessoalmente, é muito ligado nas tendências atuais e transmite isso para a moda que ele cria, para os modelos que ele cria, né? Ele sempre foi, assim, não é nem atual, ele é de vanguarda, né? É, ele está para frente, assim. Ele, inclusive, é a Doris, né? Veja as roupas maravilhosas da Doris, né? Quando a gente fala Rui, né, tem que sempre fazer esse exercício de separar o Rui pessoa e o Rui marca. É. A marca Rui envolve uma equipe. E a Doris, esposa do Rui, é uma das engrenagens super importantes nesse processo, né? E ela é um showroom, né? Uma vitrine, porque ela é uma senhora também, com tempo de vida expressivo também, uh-huh. E está sempre moderna, sempre atualizada, né? Mas então, esse ano, dentro desse processo da tal da oxigenação, uhum. A gente agora em outubro teve o lançamento de 3 produtos, que se chamou uma coleção cápsula, uhum. Inspirada nos croquis. Croquis são aqueles desenhos que o Rui faz, que qualquer estilista faz, mas o Rui faz e publica num jornal, e eles foram reproduzidos em uma camiseta, uhum. Com um recorte super diferenciado. Foi reproduzido na camiseta é preto e branco. A camiseta é branca, o desenho só o risquinho preto, né? De contorno. Uhum. Esse mesmo desenho tem em lâminas dentro de uma caixinha, que é um falso livro, uhum. Para colorir nessa onda de colorir. E o bom que dá para emoldurar, já que não é um livro. Então, são lâminas, uhum. Né? Separadas, independentes, elas podem ser deixadas intactas. Em uhum. Preto e branco elas já são lindas. Se quiser colorir, emoldurar, pendurar na parede, botar com imã na geladeira, fazer o que quiser. Muito legal. Estão ali, é uma pequena obra de arte. E, por último, um lenço, que foi feito a partir desses croquis. E os lenços, sim, são coloridos, o fundo branco, com as bonequinhas, que a gente chama, uhum. Que são esses desenhos, das modelinhos, coloridas. E foi um sucesso. Uma coleção cápsula é sempre uma coleção pequena. Sim. Né? Então, todo esse material, todo esse material de vestir já foi. A gente ainda tem alguns exemplares da caixinha. Uhum. No momento, ainda tem na Livraria Cultura, na Loja Rui e na Loja Pandorga, em Porto Alegre. Uhum. E no Mesa Produtora, Regiane, assim, tu tens também essa... Tu disse que dá para fazer uma imersão. Que tipo de imersão é possível para quem participa, para quem é um comensal, quem gosta de gastronomia, quem é um enófilo, não precisa ser tão especializado. Que tipo de imersão proporciona os eventos da Mesa Produtora? A nossa ideia é que cada evento seja uma imersão. É um momento assim, que tu dá uma desligadinha e curte aquela situação. Então, a gente tem o Mesa de Cinema, que são praticamente 5 horas de envolvimento, 4, 5 uhum. horas, porque a gente assiste o filme do início ao fim, sim. Não é um trechinho. Depois tem uma análise. Né? Não tem interferência no meio do filme. A gente começa com um coquetel. E esse coquetel já reproduz alguns dos ingredientes que vão aparecer no filme. Esses ingredientes, obviamente, trabalhados em forma de um canapé, mas aparecem no filme de outra forma, né? A gente assiste o filme, então esse coquetel já tirou a tua necessidade de pipoca, de comidinhas, de qualquer coisa. Sim. Foi coquetel no momento do coquetel, assiste o filme, depois do filme a gente discute o filme. Uhum. Então tem um crítico convidado que pode ser um especialista em cinema, uhum. Gastronomia, às vezes a gente traz um psicólogo, um psicanalista, uhum. Um agente de viagens, depende do filme e da situação, mas esse filme é esmiuçado numa situação extra, uhum. Filme.
Mas as outras atividades da mesa produtora são todas de imersão. Ah. A gente convida o público para dar um tempo na sua Isso rotina. É legal, hein? É dar uma quebrada de rotina, né, Jane? Tem esse envolvimento com moda e gastronomia, música e gastronomia, viagem e gastronomia. Cinema e gastronomia. Vinho, cinema. É tudo uma combinação assim, de fatores prazerosos que nos levam a esse momento de parada, um momento teu. Um ZAT, que a gente chama. Uhum. A Zona Autônoma Temporária. Muito legal. Então, quem quiser participar do Mesa Produtora, é só ficar ligado então, nas mídias, no site da Regiane. Quer dizer, tudo a gente consegue saber hoje através da internet, né? Saber dessa agenda super dinâmica e que vai fazer toda a diferença, claro, no movimento gastronômico do nosso estado. Bem, agora vamos fazer uma paradinha, vamos para um breve intervalo e voltamos já, diretamente aqui do Solar da Marquesa. Nossa.